A descoberta dos vinhos portugueses me trouxe ao centro de Portugal, à região do Dão, que é conhecida como a Borgonha Portuguesa. Sou recebida por um final de tarde sublime, mas me esperava uma viagem pela história. Oh, Adriana, bem-vinda aqui à Casa do Vinho do Dão. Com direito à prova de vinhos, claro. Nós escolhemos, portanto, um tema de hoje, foi uma coleção de vinhos velhos. Escolhemos vinhos de 2006 até 1970, neste jantar. E esperamos que a partir de agora comece a apreciar a degustação de um bom vinho. Estou me iniciando nessa arte. É, boa notícia. Isso já é uma boa notícia. Adriana, por vindo aqui à nossa região do Dão e por ser nossa embaixadora. Muito obrigado. Temos muita honra nisso. Obrigado, Tiri. Imagina. Prazer. Quando me convidaram para ser embaixadora dessa região, eu sabia que viria aqui. O Solar do Vinho do Dão é um edifício secular, que é hoje casa para a história e histórias dos vinhos do Dão. A pedido do, em 1900, no ano de 1900, houve a chamada Exposição Universal de Paris, onde todos os países tinham um pavilhão para mostrarem a sua realidade económica e social. E uma dos produtos que Portugal lá apresentou foi o vinho. No caso do Dão, dizia que eram vinhos, como dizia o Dirk, finos, muito elegantes, que envelheciam muito bem e que faziam lembrar os vinhos da Borgonha. E é interessante que no Dão é o único vinho português que é retratado no filme James Bond, em 66. É uma coisa fantástica. É verdade, eu vi. E eles há uma altura que estão no hotel, no Palace Hotel de Estoril, e ele pede um Dão. Não. Então há um Dão que é servido. Portanto, nunca em tantos 50 e tal anos de Bond se pede um vinho português. Nas páginas imensas desse livro, encontramos a prova da tradição dos vinhos do Dão. Está aqui. A região vinheteira do Dão é uma das regiões privilegiadas em todo o reino, na altura Portugal era uma monarquia, pelas condições especiais do seu clima e dos seus terrenos para a produção de magníficos vinhos de pasto, como se chamava na altura, em tudo semelhantes aos bons vinhos da Borgonha, de longa vida e segura conservação, quando bem fabricados e oriundos das melhores castas. É fantástico. Sempre bem acompanhada, o vinho continua a me oferecer momentos inesperados nessa minha viagem. Dancei um samba em traje de maiô e o tal do mundo não se acabou. Anunciaram e garantiram que o mundo ia se acabar. Uau! Mas a maior surpresa chegou na forma de uma capa e de um chapéu. Eu vim-te entronizar a Adriana Calcanhoto, eu vim-te aqui como confrade do Vinho Dão, pela sua presença aqui hoje e, obviamente, como embaixadora dos vinhos do Dão. Para isso temos aqui a capa e o chapéu e, obviamente, também a tamboadeira para colocar como símbolo do enófilo do Dão. E assim me tornei parte da Confraria do Dão, uma irmandade ligada pela alma e cultura do vinho. Bem-vindo à Confraria. Agora eu faço parte dessa história. Cheirei e provei vinhos que ficarão para sempre na minha memória. Mas o vinho tem sempre mais para contar. Vambora?